Cadê ele? Chegou ainda não. Já começou já, começou aqui, já. Vou botar com o comercial bem aqui, peraí. Tá rolando já. Se ele puxar pro pai dele, ele tá ferrado. Oferecimento Mi Fone Store, Autoescola Apinagés, A Ceiapra, Compre Mais Que Queu, Magazine Topper, Rain Design, Prefeitura Municipal de Praia Norte, Loja Top Veras, Norte Mix, Oi. O melhor mix da Oi. Cidade, Alô. Estúdio Rustic, Network Fibra Ótica. Oferecimento Mi Fone Store, Autoescola Apinagés, A Ceiapra. Faltando jogador, mais que eu. Magazine Topper, Rain Design, Prefeitura Municipal de Praia Norte, Loja Top Veras, Norte Mix, o melhor mix da cidade. Estúdio Rustic, Network Fibra Ótica. Oferecimento Mi Olá. Fone Store, Autoescola Apinagés, A Ceiapra. Compre Mais Que Queu, Magazine Topper, Rain Design, Prefeitura Municipal de Praia Norte, Loja Top Vera. Que desgama é essa? Norte Mix, o melhor mix da cidade. Estúdio Rustic, Network Fibra Ótica. Oferecimento Mi Fone Store, Autoescola Apinagés, A Ceiapra. Compre Mais Que Queu, Magazine Topper, Rain Design, Prefeitura Municipal. Municipal de Praia Norte, Loja Top Veras, Norte Mix, o melhor mix da cidade, Estúdio Rustic, Network Fibra Ótica. Oferecimento Mi Fone Store, Autoescola Apinagés, A Ceiapra.
compre mais que eu. Magazine Topper, Rain Design, Prefeitura Municipal de Praia Norte, Loja Top Veras, Norte Mix, o melhor mix da cidade, Estúdio Rustic, Network Fibra Ótica. Oferecimento Mi Fone Store, Autoescola Apinagés, a Segapra. Compre mais que eu. Magazine Topper, Rain Design, Prefeitura Municipal de Praia Norte, Loja Top Veras, Norte Mix, o melhor mix da cidade, Estúdio Rustic, Network Fibra Ótica. Oferecimento Mi Fone Store, Autoescola Apinagés, a Segapra. Compre mais que eu. Magazine Topper, Rain Design, Prefeitura Municipal de Praia Norte, Loja Top Veras, Norte Mix, o melhor mix da cidade, Estúdio Rustic, Network Fibra Ótica. Oferecimento Mi Fone Store, Autoescola Apinagés, a Segapra. Compre mais que eu. Magazine Topper, Rain Design, Prefeitura Municipal de Praia Norte, Loja Top Veras, Norte Mix, o melhor mix da cidade, Estúdio Rustic, Network Fibra Ótica. Oferecimento Mi Fone Store, Autoescola Apinagés, a Segapra. Compre mais que eu. Magazine Topper, Rain Design. Pois é, galera, agora vamos aqui, vamos para a escalação aqui do... Para a escalação do... Do Atalanta, né? Só lembrando que neste momento aqui... Neste momento o Atalanta vai entrar jogando... É com o... O goleiro é o Luquinha, Felipe... Aí é Tira Fino... Aí vem Luiz Mário, Chocolate... Matheus... É, Cauã Veras, né? É, o Wendel... Dunga, Jean e Kaique, viu? Só lembrando que essa aqui é a escalação do Atalanta. Só lembrando que o Cauã Veras, ele atrasou, né? Por ele ter atrasado, me parece que ele não vai entrar jogando, porque aqui no campo já soma... É, na verdade, parece que estão esperando ele, né? Porque tem 3, 6, 9, 10. Só tem 10 em campo. É, o Cauã Veras tá aqui, a gente tá concluindo, viu? Na verdade, é o Cauã que vai entrar jogando também, né? Ele já tá aqui, já posicionado. Já no jeito aqui pra iniciar essa partida, né? Só lembrando que começou, né? Agora vamos tirar aqui o... Só lembrando que o adversário do Atalanta, né? Vai estar entrando com um a menos. Ei, ei, ei! Edmilson, manda o menino iniciar o jogo aí, o menino, o Raimundinho. É o Raimundinho, o fotógrafo. Iniciar o jogo aí, meu filho, o tempo. Tá bom, valeu, entendi, senhor. É. Só lembrando que o Atalanta já abriu o placar, né? O Atalanta já abriu o placar com o Jean. Já, galera, ainda tô. Agora certo, agora tudo tranquilo, é porque o meu sistema aqui tá querendo me podar aqui, tá entendendo? Que o negócio agora é bagunçado, depois dessa molecada de querer de acontecer essas coisas que tá acontecendo na rede social, tá entendendo?
é negócio de ficar só podando a gente aí, podando todo mundo aí, a pessoa não pode mais fazer nada nas redes sociais, viu? Viu? Isso aí é uma coisa que acontece, tá entendendo? É em época de pessoas que passa aquilo que não quero nem falar aqui, porque já é complicado. É complicado, um negócio estranho demais, é um complicado. Agora a gente entra para fazer um trabalho, até mesmo posso dizer um trabalho que vai beneficiar as pessoas, tá entendendo? Aí acontece que da pessoa, de vez em quando aqui, eu tô recebendo aqui, tipo assim, querendo interditar minha transmissão, entendeu? Por isso é que tá acontecendo de vez em quando uma paralisação. Agora eu não sei por que acontece isso, porque antigamente não acontecia isso, tá entendendo? É tanta coisa, moço, é tanta coisa que tá acontecendo agora nesse tempo que a gente não tinha isso antigamente, é uma coisa estranha. A pessoa era livre aí na rede social aí, tá entendendo? A pessoa fazia as coisas da gente, trabalho, todo trabalho, um trabalho que a gente fazia hoje. Porque um trabalho esse aqui não precisa a pessoa tá querer futucar a gente não, que isso aqui é um trabalho sério, um trabalho que a gente tá fazendo sem prejudicar ninguém, só beneficiando mesmo aquelas pessoas que estão longe pra assistir a partida, tá entendendo? Mas direto tá aqui querendo parar minha transmissão, entendeu? Eu não sei o que tá acontecendo hoje no Brasil não, rapaz. É uma coisa estranha demais, sei lá. Eu não sei não. Entendeu? Direto aqui a transmissão querendo parar aqui. Direto. Sei lá, moço. Não sei como é que a pessoa vai. Não sei como é que a pessoa vai viver nesse país, não. É estranho demais. Entendeu? É uma coisa mesmo sem precedente, uma coisa que não tem fundamento, entendeu? Vai na manha, na manha. Pega a bola, não vai se abaixar não. Só lembrando, galera, que você for olhar os amarelinhos aí, só tem 3, 6, 9, 10, só tem 10 jogadores em campo, né? Aí imagina. Aí não pode estar certo. Pode mesmo não. Só lembrando, galera, que neste momento o goleiro, né? O goleiro. Ele tá trocando ali de camisa, né? Porque a camisa do goleiro é da cor da camisa do time adversário, então não pode. Tem hora que o juiz vai deixar de vai invalidar um gol, que às vezes pode ser até um gol irregular.
2-0. O Atalanta, né? Só agora que tá com 7 minutos, na verdade. Esse aí eu peguei, viu, Ney? Esse aí é pra tu, Ney. Viu, Ney? Se tu tiver aqui no campo, Ney. Se tu tiver aqui no campo, Ney. Mas se tu tiver aí trabalhando em tua casa, esse aí foi. Esse aí eu peguei. E não é diferente, não, que ele só faz gol assim. Rapaz, tu... Ei, Edmilson. É Felipe, hoje até o dia, moço. Ei, bicho, pode deixar aberto aí, que eu não vai pra ninguém, não. Felipe, tá com três, eu não quero ser culpado, eu não quero ser culpado.
Rapaz, eu esqueço sempre o local que é a cidade que é a... Agora esqueci até o nome da pessoa. Mas já eu quero aproveitar e mandar um abraço aí pra essa galera que tá nos acompanhando aí, Minas Gerais, Brasília, Goiânia. Aqui mesmo na cidade e nos povoados, né? Independentemente da quantidade de pessoas. Mando um abraço pra todos, igual mando pra... O abraço que eu mando pra mil, eu mando pra um. Vou fazer mais dois, caralho! Tá filmando a sorrente, tem que olhar pra lá. Esse sol de 4 horas agora tá mais quente do que aquelas, algumas vezes de 2, né? Rapaz, bicho, tá muito inteligente, ó. Pois é, galera, só lembrando que o rapaz pegou uma bolada aqui, né, na cara. Luiz, é Luiz, vai fazer seu corpo, Luiz.
É, rapaz, parece que o jogo vai parar. Só lembrando, galera, que nesse momento aqui parece que vai diminuir mais um, diminuiu mais um, né? Mais um, mais dois. Agora só tem oito, o amarelo só tem oito. Aí assim, é uma coisa que tinha que combinar mesmo e parar, porque não atinge mais o primeiro lugar, né? O Atalanta não muda de oposição nem perdendo e nem ganhando. Aliás, se o Atalanta perder, na verdade ele pega um time. Como ele tá ganhando agora, o Atalanta tá pegando agora o Volta Redonda, né? Que é um time muito duro. E o que foi, hein? Ei! Diferença de gol não vai fazer muita diferença mesmo, né? Pro Vila Real e muito menos para o, no caso de Vitória. Qualquer vitória, independentemente da quantidade de gol, né? O Atalanta vai pegar o time Volta Redonda. Que eu continuo dizendo, não é um time ruim, né? É um time bom. Rapaz, é o RE? Cadê o RE? Hã? É o Henrique. Tá jogando não, o que foi? Engraçado, quando tem muito jogador no banco, ele joga, quer jogar. Quando não tem jogador no banco, ele não quer jogar, rapaz. E aí, Henrique? Vê tua cara aí. Vê tua cara aí, Henrique. Quando tem muito jogador no banco, o Henrique quer jogar. Quando não tem, ele não quer. Hoje é que é teu dia, moço. É, mas não vai fazer diferença não, né? De qualquer forma, tá. É. Vocês poderiam até. Pênalti. Os caras são, eles não querem, eles nem pensam em artilheiro. Por que ele bota pra bater aqui? Tem mais gol, né? Agora é pênalti pro Atalanta, né?
bola no meio do campo. Agora vamos faturar aqui, né? Um pouquinho aqui, né? Esse cariolenagem aqui do sistema. O Vasco já tá na pia. Galera, vamos ver se vocês estão seguindo aí. Quem não tá seguindo, vamos seguir, viu, pra ajudar aí o, a transmissão. E eu quero falar pra você, galera, se Deus permitir que a gente esteja aqui, né, aqui na, transmitindo agora o, a fase que é só um jogo, né, eu quero falar pra vocês que a gente vai ter mais cuidado, que eu vou colocar, também, eu vou fixar mais aqui a cabine, né, para não ficar balançando muito, e a gente botar para não perder lance, tá entendendo? O primeiro lance de hoje foi perdido o gol, né, porque não tava ainda aqui, eu tava conversando com um rapaz aqui que me auxilia aqui no placar, né, no tempo, que ele ainda não tinha ativado, mas já tinha começado o jogo, por isso que eu tardou um pouquinho aqui, tá entendendo? Mas a gente quer fazer o jogo totalmente diferente agora, com mais, tá entendendo? Com mais perfeição, né? Pra não perder lance, essas coisas. Pois é, galera, só lembrando que tá 4-0, né? Vocês estão vendo aí na tela, 4-0 aí pro Atalanta, viu?
4-0 pro Atalanta. Dê aquele likezinho aí, né? A cada like que você der aí, você vai recomendar a transmissão para mais pessoas, né? Mais pessoas. Vamos que vamos, ajudar aí o canalzinho, porque é um canal que tem se disponibilizado a fazer esse trabalho por vocês que estão longe, entendeu? E sem falar que a gente tem investido em equipamento caro, equipamento não é barato não. Eu tô filmando aqui, o meu dispositivo não é um dispositivo barato, porque tem que ser coisa mesmo bom, tá entendendo? Tem que ser o dispositivo bem, ou melhor dizendo, os equipamentos tem que ser bom, por exemplo. O meu dispositivo móvel, que eu faço a transmissão, ele é um dispositivo bom, caro, não é barato. São investimentos, tá entendendo? Se fosse só para meu dia a dia, eu poderia comprar um bem mais barato. Mas como eu tenho que utilizar ele para fazer essa transmissão, tem que ser com resolução bem boa, entendeu? Melhor dizendo, eu tenho que ter qualidade em imagem, né? Por exemplo, ele filma em 4K. Meu dispositivo, além de ele filmar em 4K, ele tem o número de RAM é bom também, porque tem que ter o número de RAM bem alto. Por quê? Porque ele roda não é só um sistema, são dois sistemas que rapaz, eu já vi que um time quando joga com outro time, que todos dois são bons, é diferente, ó. Ei, o problema sabe o que é? É que não é que o time é ruim. Ei, sabe o que é? É porque não tá completo. Porque aquele dois meninozinhos lá. Aquele dois meninos que se parece. Rapaz. Ei, aquele dois faz diferença, meu filho. Agora tu vai ver, jogando mesmo com você jogando com um time bom, no mata-mata, pra tu ver qual é a diferença, o tanto que vocês vão render. Entendeu? É porque é diferente, vem completo, né? Não vai estar completo? Pronto, pois é. Aí tu vai ver a diferença. Ei, ainda pode jogar ainda com o olho aberto, porque o negócio não é brinquedo não, porque aqueles moleques são novos. São novos, tá entendendo? Só menino novo. Agora, meu amigo, o São Félix não é bobo não. O São Félix não é bobo não, menino. O São Félix tá igual a luta do Popó com o Bambam, ó. Eita, meu amigo. É, minha amiga, aqui é zoeira. Aqui é transmissão e zoeira, ó. Aqui é transmitindo e zoando. Eu não tô zoando nenhum time, não. Só tô dizendo que o time é bom. O time é bom, meu. É o Popó, ó. O São Félix é o Popó. Tu é doido, moço. Tem até dó do time, sim. Trinta e três. Já tá impedido, né? Aqui o Cariolenar já ia perder o lance aqui. Pois é, galera, vamos olhar se vocês estão seguindo, viu, galera? Se está seguindo aí e tal. Não.
Rapaz, eu já tô vendo aqui se o amarelinho tivesse completo. Rapaz, esses meninos. Tu é duro, como é que eu. Complicado. Cinco. Cinco a zero. Galera, eu vou desativar bem aqui o placar um pouquinho, só porque tá esquentando muito aqui. Seis a zero, galera. Seis. Seis a zero, galera, viu?
7. 7 gols. Isso é um treino pra vocês no próximo jogo, moço. Ei, goleiro jogador. Isso é um treino, moço. Esse jogo aqui não vai fluir nem contribuir pra vocês. Vocês estão treinando. Vocês estão treinando. Aí é um treino aí pra vocês aí. É um treino. Isso aí não vai mudar a posição de você não. Você continuar o São Félix mesmo. É, aí é ganhando ou perdendo. É um treino. Mais tarde, que o sol tá mais frio. Isso é um treino. Todo mundo, aí, é um treino com torcida. Oito. Só oito, mas rapaz. Henrique, aí esfriou, Henrique. Henrique. Aí esfriou, Henrique. É um treino pro teu time, Henrique. Já vai acabar o primeiro tempo. Acho que só chutar e acaba. Não. Acabou. Galera, daqui a pouco nós voltamos, viu? Não sabe se o time vai voltar pro jogo, né? Mas vamos lá.